Hoje é dia 13 de julho, nosso primeiro dia de viagem, e vocês já devem imaginar pelo título que estamos em Foz do Iguaçu. Esse aqui é o nosso primeiro passeio do dia, são 8 e pouca, e eu vou explicar mais pra vocês no caminho, porque tem muita coisa pra ver, mas estamos agora nas cataratas do Iguaçu, do lado brasileiro. Ainda tem o lado argentino que a gente vê depois, mas vamos continuar porque tem muita coisa pra ver, vamos lá! Chegamos, eu acho que no fim do passeio das cataratas, ou pelo menos no meio. A gente vai saber quando chegar lá em cima, mas deu pra ver bastante coisa, a gente tirou muita foto. Depois vocês vão lá no meu Instagram pra ver tudo, no Instagram da Isa. E falar um pouquinho das cataratas pra vocês conhecerem mais. São 280 quedas d'água de 40 a 80 metros. Então a maior queda d'água tem cerca de da altura de um prédio de 26 andares. Maior do que o meu prédio, isso é muito alto. E aí você vai fazendo uma trilha e dá pra ver tipo, todas as cataratas assim de baixo, e você tem uma parte que você vê elas de cima também. E pra quem tem dificuldade de locomoção, tem ali um elevador panorâmico, que a gente tá bem pertinho dele, não sei se dá pra ver agora, mas você vê. E pra chegar até aqui, quando você entra no parque, eles te dão... Eles te colocam em um ônibus de 2 andares, que já está incluso no valor, e eles param em 3 pontos. Um que é um passeio de barco, o segundo que foi o que a gente parou, que é da vista panorâmica com a trilha, o terceiro é o elevador panorâmico, que tem que é para cadeirante, idoso, enfim, mas teve muito idoso e teve cadeirante também na trilha, porque é super tranquila, assim, tem umas escadinhas, mas é bem pouco, então é super tranquilo de fazer, e assim, falam pra comprar capa de chuva, molha muito, não molha muito, hoje eu tô seca. Eu vim com... a gente não trouxe capa de chuva, a gente veio com uma roupa bem leve e eu trouxe uma roupa pra trocar. Mas não precisou, eu já tô toda seca, já tô até meu cabelo já tá seco e a gente acabou de sair do lugar que molha. Então é bem de boa. Então vamos continuar o passeio, terminar a trilha e ver o que nos aguarda lá em cima.
leva você para as três paradas que eu contei. Para entrar aqui, vale a pena você comprar o ingresso, que é um combo de três pontos turísticos: o Marco das Três Fronteiras, a Usina de Itaipu e esse ingresso daqui. A meia do combo para a gente ficou R$71. Atrações também, que depois a gente vai fazer. A gente comprou um combo de quatro atrações e vocês vão acompanhando o vídeo e vão ver todas as atrações com a gente. Então vamos continuar, eu não falei ainda na frente porque tava uma música, né, e direitos autorais. Mas vamos lá, e no caminho eu conto mais. Muito igual, tô achando que é ele aqui.
Gente, acabamos de sair do Dreamland. Aqui tem um complexo com 4 atrações, mas eles estão construindo mais uma. E aí a gente foi nas 4 porque tinha um combo que valia a pena. A gente comprou aqui na hora, mas pela internet também tem várias opções boas. Eu vou deixar o site na descrição. Aí tem o Parque dos Dinossauros, que é tipo um Jurassic Park. Tem o Ice Bar, né, que é o bar de gelo. E inclusive acabei de sair, tô toda vermelha pra isso. E tem as Maravilhas do Mundo, que você vê tipo todos os locais do mundo inteiro que são considerados maravilhas. E tem, que mais que a gente foi, o Museu de Cera, que é o maior museu de cera da América Latina, e o Bar de Gelo também é o maior da América Latina. Aí você paga, o combo é sempre R$100, eu vou deixar os descontos também aqui pra vocês embaixo, o código de desconto. R$100. A meia. A tarifa é reduzida, mas com esses códigos eu acho que fica esse mesmo valor também, acho que fica R$100 por pessoa pra ir nas 4 atrações. E você faz super rápido, apesar de serem 4, acho que são 1h30, 2 horas, você já faz tudo. É bem tranquilo, mas agora eu tô com muito frio. Não deu pra filmar muito lá, porque eles usam música no parque inteiro, então ia, né, novamente, direitos autorais. Mas agora a gente vai, acho que voltar pro hotel pra carregar o celular e trocar de roupa. Depois vamos fazer alguma coisa à noite. E aí eu levo vocês, vamos lá. A gente acabou de sair do Marco das Três Fronteiras e lá é muito bom, gente. A gente não achou que ia ser tão bom. Não deu pra filmar na entrada, que a gente chegou tipo em cima da hora do sol se pôr. E o bom é vocês virem um pouquinho antes do sol se pôr pra pegar o dia, né, ao pôr do sol e à noite. À noite tem música ao vivo, às vezes tem apresentação, tem muita opção de comida e tem umas fotos muito legais que dá pra tirar lá também, olhando no nosso Instagram. E se você está acompanhando essa viagem agora pelo YouTube, toda vez que eu viajo, eu estou postando stories ao vivo, né? Tipo, enquanto a viagem está acontecendo. Então, se vocês me seguirem no Instagram, vocês vão aproveitar melhor. Vai ser o full package, né?